Fala aí, gente, como é que vocês estão? E hoje a gente vai fazer um unboxing dessas pecinhas lindas aí que eu comprei na Shopee. E pra quem já viu os outros vídeos aí, né, no canal, dá pra ver que eu tenho uma coleçãozinha de bonecos do Mario. E na hora que eu vi essas keycaps, eu não tive dúvida de que eu queria elas. E aí terminei fazendo a compra. É uma coisinha simples, é um box bem simplesinho, mas eu estou bastante feliz por ter recebido aqui, ter encontrado. E essas keycaps eu comprei para colocar no teclado, que a gente também comprou um teclado mecânico. Estamos aguardando chegar, né? Então deixa eu mostrar para vocês aqui com mais detalhe. São 5 keycaps. Vou mostrar uma por uma para vocês aqui. Então tem a do Mario. Tem a do Luigi. Tem a do outro Mario. Tem essa aqui que eu acredito que eu vou botar ela no ESC. E vem a interrogaçãozinha, que é a famosa caixinha que o Mario bate nela, né? Então, é bem simples aqui esse unboxing nosso. Essa pecinha que provavelmente é a do ESC é mais alta do que as outras. Eu vou colocar aqui para vocês verem a diferença. São muito bonitinhas. Assim que eu vi, eu já fiquei querendo comprá-las. E eu comprei, como eu já disse, na Shopee. O pedido foi feito dia 1º de maio. O vendedor postou já no dia seguinte, dia 2 de maio. Eu recebi dia 23 de maio a encomenda. Então, do dia do pedido até o dia do recebimento foram 22 dias. O anúncio, ainda hoje eu verifiquei, no momento do vídeo, está o mesmo valor, é R$ 29,99. Tem o frete, porque é uma compra internacional, vem da China. O frete na Shopee, quase todos os produtos lá giram em torno de R$ 20, mas eu utilizei um cupom e o frete saiu grátis para mim. Eu também tive um pequeno desconto de alguns centavos lá, porque quando a gente compra na Shopee, muitos devem saber aí que tem descontos de moedas. Cada R$ 1 comprado, quando você recebe o produto e informa lá que recebeu o produto, você ganha uma moeda para cada R$ 1 de compra. Só que cada moedinha vale apenas um centavo. Mas mesmo assim, juntando as compras, no final vale a pena. Você consegue R$ 1, 2, 3 de desconto. Eu vou colocar na tela para vocês aí o anúncio. Vou colocar também informações sobre o vendedor, a loja, né? Como eu já disse, é uma loja da China, ela é bem avaliada. Atualmente ela está com 5 estrelas em todas as vendas. Ela está com 100% de resposta a todas as perguntas do chat. E a loja tem vários anúncios com os mais diversos tipos de keycaps. É bem interessante para quem está querendo fazer uma modificação no seu teclado aí, dá uma olhadinha nessa loja. Ela tem vários anúncios de keycaps aí de vários modelos diferentes, inclusive com perfil mais baixo, ela tem transparente, então assim, ela tem uns anúncios bem interessantes e tem outros itens também, parece que ela vende os bonequinhos também e tal. Então eu vou mostrar para vocês aqui porque eu comprei. Então, um dos motivos que me fez comprar é justamente porque eu tenho a coleçãozinha desses bonequinhos do Mario, do Luigi. Tem vários outros ali nas prateleiras. Quem quiser ver, tem uns vídeos aí, uns shorts no canal que dá pra ver direitinho aí a minha coleção completa. Então, gente, é isso. Eu gostei muito, é um materialzinho muito legal. Deixa eu mostrar aqui pra trás pra você, a parte de trás. Um material normal de tecla. Eu não sei dizer se ele vai descascar com o tempo, se vai apagar ou não, mas eu gostei bastante. É a impressãozinha. Aparenta ter muita qualidade, né? Mas a gente só vai saber se ele vai descascar ou não com o tempo, né? Depois que a gente começar a usar. Então, quando chegar o teclado, já vou colocar essas teclinhas aqui para ficar estiloso o nosso teclado. E é isso. Valeu, galera. Fiquem com Deus aí, cheiro no coração. Se inscreve no canal aí, deixa o like. Até mais, falou!